geólogos, FEBRAGEL. E nós queremos agradecer aos nossos patrocinadores, aos patrocinadores deste evento. Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, CONFEA, Caixa de Assistência dos Profissionais do CREA, Mútua, Comgás, Apoena, Nexa Resource, Geominas, Mineração Jundu, Cooper Poconé, que é a Cooperativa de Desenvolvimentos Minerais de Poconé, Jarouche e Saito, Geologia Aplicada, Trust Group, Aricá Mineração, Ômega Ambiental, Furlan, Tetra Tech, CBMM, Votorantim Cimentos, Euromáquinas Mineração, Biosfera Engenharia e Gestão Ambiental, COGAVEP, Cooperativa dos Garimpeiros do Vale do Rio Peixoto, Tec Geofísica, Sindicatos dos Geólogos do Estado de Minas Gerais, Singel, Associação dos Geólogos de Pernambuco, AGP, Sindicato dos Geólogos de São Paulo, SIGESP, Associação Profissional dos Geólogos do Estado de Santa Catarina, e também agradecemos aos que nos apoiaram institucionalmente. Instituto de Geociência de Ciências Exatas, UNESP, Rio Claro, Instituto de Geociências da USP, Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas, IAG USP, Associação Brasileira de Geologia de Engenharia e Ambiental, ABGE, Comissão Brasileira de Recursos e Reservas, CBPR, Associação Brasileira das Indústrias de Máquinas e Equipamentos, ABMAC, Associação Brasileira de Mulheres nas Geociências, ABMGEL, Associação Capixaba de Geólogos, ACGO, e as Associações Profissional dos Geólogos de Mato Grosso, AGEMATE, do Paraná, AGEPAR, do Piauí, AGEPI, do Rio Grande do Norte, AGRN, do Estado do Rio de Janeiro, AGPRJ, do Ceará, AGPGE, GCE, perdão, de Rondônia, a Progero, de a Sul Brasileira de Geólogos, APSG, Associação dos Geólogos de Cuiabá, Geoclube, Associação Paulista de Geólogos, APG, e a Associação Profissional dos Geógrafos do Estado de São Paulo. O nosso muito obrigado. Alguns avisos importantes a vocês que já estão aqui no nosso auditório. Solicitamos que deixem, por gentileza, os celulares no modo silencioso para o melhor andamento de todas as apresentações. Informamos também que é obrigatório o uso do crachá para a circulação em todo o evento e também para o acesso aqui aos auditórios. Ressaltamos que não é permitido a entrada de alimento e nem bebida nos auditórios, nem cafezinho. Comunicamos que os certificados estarão disponíveis no site do evento a partir do dia 30 de maio. E também queremos convidá-los para que participem do jantar de confraternização hoje, dia 16 de maio, no Clube Homes, na Bovinos Fest Grill. Aos que ainda não fizeram a adesão, informem-se na secretaria do evento sobre a disponibilidade de convites, lembrando que os convites eles são todos limitados. Prestigie também os trabalhos científicos Progel 2019. As apresentações orais acontecerão hoje, das 16h20 às 17h30, nos auditórios lá no segundo andar. E na sequência, das 17h30 às 18h30, as apresentações dos e-posters nos totens no hall do segundo andar também. Daremos então início às atividades desta manhã com a mesa redonda intitulada Ética Profissional e Geoética. Convidamos para compor esta mesa professor doutor Paulo César Borgiani, ele que é coordenador do curso de Geologia da Universidade de São Paulo, USP, e secretário do Fórum dos Coordenadores dos Cursos de Geologia no Brasil, que fará a mediação desta atividade.
Professora doutora Roseli Aparecida Liguori Imbernon, docente da Escola de Artes, Ciências e Humanidades da Universidade de São Paulo, EACHUSP, e vice-presidente da Associação de Geocientistas para o Desenvolvimento Internacional, AGID Brasil América do Sul. Convidamos também a professora doutora Kátia Leite Mansur, geóloga, docente da UFRJ, diretora do Museu da Geodiversidade e secretária da Associação Brasileira de Defesa do Patrimônio Geólogo e Mineiro. Professor Dr. Paulo de Tarso Amorim Castro, professor titular da Universidade Federal de Ouro Preto, onde atua no ensino de graduação em Engenharia Geológica e no programa de pós-graduação em Evolução Crustal e Recursos Naturais, e no programa de pós-graduação em Modelagem da Universidade Estadual de Feira de Santana. Muito obrigado. Informamos que nesta atividade cada convidado terá 15 minutos para a sua explanação e ao final das exposições abriremos para o debate. Tem a palavra então neste momento, podem ocupar os seus lugares. A professora Roseli vem à tribuna para sua palestra sobre introdução histórica da geoética e os princípios norteadores. Senhoras e senhores, com vocês, professora doutora Roseli. Obrigada. Primeiramente, quero agradecer à comissão organizadora que acatou um pedido dos presentes aqui de inserir a geoética como temática durante esse evento, que é extremamente importante e reúne profissionais da área de geociências. O que eu vou tentar expor aqui, de uma forma muito resumida, que é a geoética e como ela pode fazer parte tanto da formação do geólogo como da profissão do geólogo. Bom, primeiramente, é importante a gente entender que a geoética se configura como um novo campo do saber, que consiste em pesquisa e reflexão sobre os valores que vão sustentar os comportamentos e a prática apropriada, onde quer que a atividade humana vai interferir ou promover intervenções no sistema Terra. Então, a geoética, ela pretende tratar tanto das implicações éticas, sociais e culturais, tanto no campo da educação, quanto na pesquisa, e também na prática em geociências, além de trazer uma reflexão sobre o papel e a responsabilidade social dos geocientistas na condução das suas atividades. Essas linhas são propostas pela International Association for Promoting Geoethics, que é uma associação que tem ligação com a IUGS e que hoje trabalha em parceria com várias associações no mundo inteiro. Bom, quais são as bases filosóficas e filosófica histórica da geoética? Então, é importante entender que a geoética, ela evolui da base da ética, que discute a base moral entre os homens, uma proposta lá do século 5, 4 a.C., que vem de Aristóteles e Sócrates, dos pensadores Aristóteles e Sócrates. No início do século passado, em 1915, o Albert Schweitzer, ele propõe uma base moral na relação humanos-animais, em função até das pesquisas e do envolvimento do uso de animais nas pesquisas médicas. Já na década de 70, quando a gente tem o início do grande debate ambiental, a gente tem o surgimento da ética ecológica ou da ética ambiental, que na realidade tem um início de reflexão lá nos anos 20, nos anos 30 do século passado, com a proposta do Aldo Leopold e do Sukhachev, que discutem a questão da ética ambiental, da considerabilidade moral, não somente com relação à biodiversidade, mas também com a geodiversidade, levando em consideração a questão da geomorfologia, bacia hidrográfica e outros elementos do meio físico na questão ética.
A geoética ela vai surgir como campo de saber já no final do século passado, no início dos anos 90, quando o Vlaslak Nemec propôs uma base moral que envolvesse os estudos geológicos, os estudos do subsolo e dos recursos naturais. De fato, quando a gente faz uma análise histórica sobre a geoética, a gente vai ver que ela é precursora em relação a todas as áreas que envolvem a ética ambiental, a bioética, porque já no século XIX, Stoppani discutia a proposta de introdução dentro da geocronologia de uma era antropológica, mostrando a influência da ação humana no planeta Terra. Então, a própria teoria da noosfera, que mostra o incremento da função do intelecto no desenvolvimento civilizacional, mostra a importância da geoética como um novo campo do saber. Para aqueles que se interessarem, a IEPG publicou agora em 2019 um livro que tenta colocar os princípios da geoética, os contextos social e profissional e também as obrigações dos geocientistas, e ele foca três questões básicas que devem ser pautadas. O que deve ser considerado geoética no sentido operacional? A questão periférica, o que está relacionado a isso, e uma questão que deve ser pontuada, será que a gente deve estabelecer uma nova denominação, por exemplo, como geo-humanidades ou geosofia, para poder capturar esse escopo mais amplo do pensamento sobre as geociências e suas interações com a sociedade e o mundo natural, isso tanto para o benefício dos profissionais que atuam nos geoprocessos e outros profissionais. Então, essas três questões básicas são discutidas nesse livro que a IAPG produziu como uma proposta de trazer uma fundamentação teórica para aqueles que querem se inserir nesse novo campo do saber. Os princípios básicos da geoética, apontados por Nikitina em 2016, apontam princípios básicos que vamos perceber tem muito a ver com o cotidiano que trabalhamos em termos de ética profissional. O princípio primeiro é discutir o planeta Terra do ponto de vista do seu valor intrínseco, não somente do seu valor instrumental, como um objeto que causa impacto no sistema de industrialização. O princípio da compaixão, onde a existência natural, normal, incluindo o ambiente geológico, tem prevalência, independentemente do valor instrumental, da apropriação egoística e do valor econômico que os recursos minerais tenham. O princípio da inter-relação, onde qualquer mudança em uma área vai acabar resultando em mudança em outros sistemas em semelhante intensidade. O princípio da harmonia e do equilíbrio de interesse entre os diferentes cidadãos com relação aos recursos minerais. O princípio da preservação da geodiversidade. O princípio da previsão, mostrando a questão do equilíbrio entre a velocidade do desenvolvimento humano e do consumo dos recursos naturais e a velocidade dos processos geológicos. O princípio da reversibilidade em todas as mudanças geológicas para que possa haver mudanças geoéticas em caso de ocorrência em consequências negativas que não foram previstas. E, por último, o princípio de integração com as normas éticas para as nações em que é de natureza inorgânica. Mesmo sem o uso do termo geoética, eu acho que muitos de vocês devem estar refletindo, que já leram alguma coisa a respeito, que já refletiram sobre isso, do ponto de vista da ética nas geociências. Mas, sobretudo nas últimas décadas, o termo geoética ganhou uma relevância muito grande em conferências internacionais. Hoje a gente tem dentro do Congresso Internacional de Geociências, uma sessão temática específica associada em geoética. E em Cape Town, no último congresso, foi uma sessão extremamente concorrida, onde a maior parte dos trabalhos estava relacionado a empresas, mostrando o seu comportamento geoético com relação à sua intervenção no sistema Terra. Uma definição mais ampla, para quem
estiver interessado no tema, ela foi elaborada e proposta em 2013 pela IAPG e pode ser obtida no site da IAPG. Vejam, a questão da geoética envolve a sociedade, porque domingo eu liguei a TV para assistir o Fantástico antes de dormir e me deparei com uma notícia que me deixou até assustada. Apesar do Ministério Público fechar uma mina de amianto, considerando insalubre tanto para os trabalhadores quanto para a comunidade, eu vi ali comissões de políticos e a própria sociedade pedindo a reabertura. Então, a questão dos... ética de dar um valor ao recurso, seja o valor intrínseco da natureza ou o valor instrumental, acaba o valor instrumental preponderando sobre questões éticas do ponto de vista ambiental. A geoética, ela envolve também refletir de que forma a sociedade percebe a geologia e o profissional das geociências. A gente não pode esquecer casos recentes que marcaram profundamente todo aquele que trabalha na área de geociências de uma forma extremamente negativa, além de imagens como essa, que rodaram o mundo e viralizaram, apesar de na época ainda não existir esse termo, mostrando a exploração do ouro em Serra Pelada. No âmbito da geoética, cabe uma reflexão acerca do modo como o ser humano se relaciona com a geosfera. Mas ressalta igualmente a preocupação quanto à forma como nós, geocientistas, atuamos no decurso de nossa atividade acadêmica e profissional. Então, a geoética, como novo campo do saber, assume uma relevância e é necessária quando se procura um código de conduta para os geocientistas no exercício de suas atividades profissionais. E evidencia que esses geocientistas podem e devem ter um papel influenciador, tanto nas decisões políticas, quanto nas escolhas mais sustentáveis, incluindo aquelas que envolvem o domínio da tecnosfera. Eu gostaria de comunicar que o grupo que está aqui presente também foi até a Sociedade Brasileira de Geociências pedindo permissão para que fosse estabelecida uma comissão de geoética no âmbito da SBG. Essa aprovação veio por unanimidade da reunião do Conselho Diretivo no último dia 27 de abril e agora nós teremos nas próximas edições de congressos brasileiros e em vários outros eventos relacionados à SBG, essa comissão fará esforços para que o tema geoético se torne um tema a ser discutido. Muito obrigada. Nós agradecemos, professora, pela sua apresentação. Contamos agora a professora doutora Kátia Leite Mansur para falar sobre precisamos de um código de conduta baseado na geoética. Senhoras e senhores, com vocês, professora doutora Kátia. Bom dia a todos e a todas. O meu papel aqui, né, que nós discutimos bastante, é tratar um pouquinho sobre o que existe em termos de códigos de conduta baseado em ética, em geoética, já que existem ao longo do, foram construídos ao longo dos anos em vários países, até mesmo alguma coisa feita aqui no Brasil, para mostrar, então é um pouco de uma pesquisa sobre o que existe. E aí a gente fez uma perguntinha, né? Por que a gente precisa? Né? Acho que a Roseli já deu o pontapé inicial, está claro. A gente realmente precisa de um código baseado nessas questões. Né? Então, a apresentação vai seguir essa linha aí, onde a gente pretende falar um pouquinho como as sociedades técnico-científicas e profissionais vêm tratando desse tema, como as empresas vem tratando, pesquisas, a nossa relação na integridade em relação às pesquisas e também o trabalho nas universidades e órgãos públicos. Então, vamos nós. Opa. Por que a gente precisa?
A Roseli foi bem, bem clara em falar da importância dessa abordagem geoética para todos nós. E aí eu achei interessante colocar esse esquema que mostra essa abordagem geoética para temas globais relacionados com a nossa área, com as geociências. A questão da sustentabilidade e resiliência, coisas que estão na ordem do dia. Mudanças climáticas, riscos geológicos, recursos naturais, geologia de engenharia, comunicação em geociência, como a gente se relaciona e fala sobre geociência para as pessoas, a geoeducação, como a gente trabalha a educação nas nossas universidades, nos nossos alunos, a questão que me faz, que é muito cara para mim, que é a questão da geoconservação, da proteção do patrimônio geológico, da geodiversidade, tudo isso, então, como base para essa discussão desse conceito de geoética, essa abordagem, né, para esses temas que são globais, que estão na ordem do dia, como bem mostrou a Roseli aqui. Não quer ir. Né? E isso, dentro dessa área, dessa questão até relacionada à geodiversidade, a esses temas, que a gente vai chamar de novos, né? A gente vem falando dos 5 geos que a gente vem trabalhando nas últimas décadas, na verdade já não é tão novo assim, porque desde a década de 1990 já se discutem vários desses temas, mas a gente vê uma evolução de conceitos. Geodiversidade, o equivalente abiótico da biodiversidade. A geoconservação, o equivalente abiótico da conservação de espécies, habitats e ecossistemas. O patrimônio geológico também dentro como aqueles o equivalente de espécies, habitats e ecossistemas inventariados, protegidos. O geoturismo, equivalente do ecoturismo. O geoparque, equivalente abiótico da reserva da biosfera. E a geoética, equivalente abiótico da bioética. Então, a gente vem conquistando uns espaços que em outros momentos, em outras áreas, esses espaços foram conquistados, e acho que a gente está aqui pensando nisso, né? Então, eu acho que uma questão muito importante do aumento dessa consciência geoética entre nós todos, uma dessas da decorrência que a gente espera é justamente aumentar essa confiança e credibilidade que a própria sociedade tem em relação a nós, aos nossos trabalhos, junto à população, né? E isso vai se dar de que maneira, né? Segundo a IAPG, aí embaixo tem a declaração da Cidade do Cabo, que a Roseli citou aqui, né? Que fala que é muito importante para desenvolver esse sentido geoético entre os geocientistas, a promoção de orientações na forma de código de conduta, código de ética, declarações sobre integridade na pesquisa e também a questão da introdução do tema da geoética na formação do profissional de geociências. O quanto isso é importante nesse momento, que a gente discute antropoceno, discute tantas coisas, tantas novidades, a maneira de pensar, a própria geoconservação, tudo isso como parte desse novo olhar. Então, eu vou mostrar um pouquinho como que em alguns textos e códigos de conduta, códigos de ética, vêm sendo desenvolvidos aí ao longo do tempo e em várias áreas. Então, vou citar aqui alguns casos muito rápido, mas ali eu coloquei uma imagem que eu acho importante, é um código escocês para paleontologia, para coleta de fósseis, para o trabalho em campo de paleontologia. Aí tem coisas de empresa, tem um código de campo, de conduta de campo, da década de 70 do Reino Unido. Então, tem gente falando de coisas há muito tempo e acho que a gente tem que buscar isso aí. Esse livro é do Amarelo, de capa amarela, ele é um livro do Canadá, dos profissionais, é um livro de mais de 400 páginas, só sobre a forma de conduta de profissional e ética profissional dentro da engenharia e de geociências. O outro livro em verde ali é uma, não, o livro é uma brochura, trata de um livreto elaborado pela Associação de Mineradores do Canadá, que o Banco Mundial acabou assumindo como parte de boas práticas dentro de seria uma ética empresarial na área de mineração. Não está querendo ir, não. Será que é a bateria? Bom,
Aqui são alguns dos materiais que a gente consultou. Tem as associações de geólogos que tratam de código de conduta desde trabalho de campo até para retirada de perfurações, né? E código de ética de associação de vulcanologia, que é ligada às questões, por exemplo, relacionadas a grandes crises ambientais, desastres ambientais. E em cima de várias crises que aconteceram no âmbito da vulcanologia, a Associação Internacional pensou e peneirou aquilo que ela viu entre os profissionais, o que seriam problemas na hora de tratar crises e que foram decorrentes de posturas profissionais. Né? E aí, vários desses trabalhos, eu coloquei aí mais para a gente ver que existe muito trabalho feito e que é interessante fazer essa pesquisa. Nossa. Voltando, né? Agora que foi. Não estou, mas aqui está um pouco difícil. Então, eu tirei aqui só os principais itens desse protocolo para a situação de crise, que seria o código de conduta em processos de crises vulcânicas. E o que eles identificaram nesse trabalho é que havia o quê? Uma má comunicação, dificuldade de trabalho entre equipes de cientistas, problemas de liderança, de aceitar lideranças e conviver com lideranças, né? Questões relacionadas a visitantes, por exemplo, você está num lugar, aconteceu alguma coisa, você é geólogo, vai se oferecer para ajudar. Como que você se insere nesse momento? Você quer ser um voluntário, mas e aí? Como agir? Né? As questões dos alertas, dos avisos, que às vezes são imprudentes, às vezes até indesejáveis, que causa mais conflito do que, de fato, solução. A questão de má comunicação, inclusive com a imprensa. Eles tratam disso aí, eu acho que é mais um estudo de caso. E o outro que eu selecionei, que eu acho que é interessante, é a questão do Código de Conduta de Trabalho de Campo, que começa com questões sobre segurança e risco, mas também sobre a questão de coleta, o mínimo possível coletado. E aí a gente, dentro da área de geoconservação, vem falando disso há muito tempo, a questão da visita aos afloramentos, que são patrimônio geológico, que são patrimônio didático, que a gente leva todo ano o nosso aluno e a gente tem aquela preocupação da destruição desses afloramentos. Né? A questão de coleta em muros, que tem... Agora mesmo a Araraquara publicou uma legislação para cuidar dos fósseis que tem, né, das pegadas, né, dos icnofósseis na cidade. Então, na questão da pesquisa, autorização, a relação com os proprietários das terras, a questão de como você deixa o afloramento para evitar acidentes... os materiais que você pesquisa, o pesquisador se aposenta, leva a caderneta para casa, e aí aquela informação dele ficou toda a vida perdida, porque se ele não deixar isso dentro de uma área, dentro da própria universidade, que seja um banco de informações, são coisas importantes que vão levar a futuros trabalhos e podem ser importantes nessa hora. E lá eles tratam até de adoção de sítios, que os usuários dos sítios podem adotá-los, assim como a gente tem aqui adoção de praça, né? São coisas que a gente talvez tenha que pensar mesmo, né? Para o futuro. Né? Estou voltando, está estranho. Não estou, mas hora que ele vai. Bom, e a questão das perfurações, da retirada de plugs para os estudos, que tem sido um problema em muitos lugares. Muitas vezes, aquele sítio de beleza cênica, aquele lugar que todo mundo fotografa, que saiu na capa de uma revista, ou que foi numa publicação, a pessoa chega e nem reconhece da maneira como ele foi tratado. Então, tem todo... Inclusive, tem uma frase que eu achei muito interessante nesse código, que era assim, respeitar os sentimentos dos outros geólogos que foram lá, não destruíram para deixar o afloramento em condições de que todos pudessem utilizá-lo. E nas empresas? Eu até comentei sobre empresas, né? E que desse trabalho que é das empresas de mineração do Canadá, Associação de Mineradores do Canadá, que gerou aí um texto muito interessante, onde eles elencaram tudo o que existia, até mesmo o financiamento da empresa, sobre... você passa para mim, por favor, que eu não estou conseguindo passar aqui, não. Está com algum problema aqui. Volta uma. Aí.
Talvez apontar para lá, né, seja melhor. Está com algum problema aqui, realmente está. A questão dos diversos códigos, dentro do item de códigos, padrões e orientações das agências internacionais para as empresas de mineração, tem coisas como política social e sustentabilidade ambiental, manual para implantação do sistema de gestão ambiental, tudo isso coisas que a gente sabe, mas são coisas importantes que muitas vezes a empresa, e tem as questões das grandes, médias e pequenas, porque é comum dentro da nossa área, às vezes, a gente comentar, não, a grande empresa ela tem uma postura um pouco diferente em relação a isso do que a pequena, mas existem, então, formas de atendimento para todas essas áreas. Processos de certificação, a questão das populações indígenas, segurança, direitos humanos, tudo isso, então, é envolvido para as empresas dentro de código de conduta e código de ética empresarial. Pode passar. Ai, obrigada. Ah, tá ótimo, obrigada. Então, eu peguei dois exemplos aqui que eu acho que são muito importantes, dois exemplos brasileiros. Esse primeiro aí trata do caso da Pedreira Poti, da Votorantim, lá em Paulista, em Pernambuco, onde um afloramento do limite Cretáceo-Paleógeno, que dentro da empresa, foi totalmente estruturado para recepção de estudantes, de universidades, de pesquisadores, escavado, feitos painéis, horário de visitação, forma de visitação, treinamento, um trabalho que começa com um trabalho de pesquisa da Petrobras, inclusive, do Albertão, que vai gera uma ação do Ministério Público e uma ação positiva por parte da empresa que preparou e separou um afloramento para uso educativo. E um outro caso, que é dessa semana, que eu acho que todo mundo acompanhou isso, que foi um outro caso de mineração também, de empresa. A questão do relatório da CPRM sobre o caso da Braskem em Maceió, né, dos três bairros que estão em processo de subsidência por conta da exploração, segundo os relatórios da CPRM, que esse aí a gente ainda não teve, a única informação mais recente da empresa é que ela, a princípio, vai paralisar as atividades e aí vamos ver como que isso vai se dar, mas são questões que estão intrinsecamente relacionadas às questões geoéticas. E aí, já terminando, né, continuando naquela linha dos trabalhos consultados, na questão dos princípios, né, de princípios na pesquisa, itens como tem pelo menos duas cartas que a APG apoia, que é a de Singapura e a de Montreal, que tratam dessa ética no trabalho de pesquisa, que envolve honestidade, responsabilidade, cortesia, equidade e gestão em favor da sociedade. Né? Então, para concluir, né, aqui são as das universidades, eu queria, no caso de universidades e órgãos públicos, eu queria trazer para vocês um texto final aqui, que é a proposta da promessa geoética que a IPG vem desenvolvendo, vem sugerindo que seja adotada nas universidades, ou seja, na hora da formação dos nossos geocientistas. Assim como tem a promessa hipocrática, né, na medicina, que a gente tivesse uma também. Eu prometo que vou praticar as geociências plenamente consciente das suas implicações na sociedade e que farei o meu melhor pela proteção do sistema terrestre em benefício da humanidade. Compreendo as minhas responsabilidades para com a sociedade, as gerações futuras e a Terra para o desenvolvimento sustentável. Prometo que vou colocar o interesse da sociedade em primeiro lugar no meu trabalho. Prometo que nunca farei mau uso dos meus conhecimentos em geociências, resistindo à restrição ou à coerção. Eu prometo que estarei sempre pronto para prestar minha assistência profissional quando necessário e serei imparcial quando disponibilizar os meus conhecimentos aos decisores. Prometo que continuarei a desenvolver os meus conhecimentos geocientíficos ao longo da vida. Manterei sempre a honestidade intelectual no meu trabalho, consciente dos limites das minhas competências e capacidades. Eu prometo que vou ser ativo na promoção do progresso das geociências, na partilha dos conhecimentos geocientíficos e na divulgação da abordagem geoética. Prometo que serei sempre totalmente respeitador dos processos da Terra no meu trabalho como geocientista. Eu prometo. Então, essa é a
sugestão da IAPG para uma promessa geocientífica. Né? E a Roseli já falou da criação da comissão, hoje a gente está aqui na Febragel, tratando desse assunto também. No Congresso, no 5º Simpósio Brasileiro de Patrimônio Geológico, também estará presente esse tema. A gente está tentando trazer essa discussão e ampliar o máximo possível, segundo essa lógica. Né? Então, última palavra, eu acho que é a nossa responsabilidade, né, enquanto geocientistas, influenciar nas políticas públicas. E também entre nossos pares, para a inclusão desses valores geoéticos em nosso meio, no nosso dia a dia, nos nossos trabalhos e junto aos nossos alunos e aos colegas. Então, eu acho que já é hora, sim, da gente pensar num código de conduta nos nossos trabalhos em geociências. Acho que é isso, acabou. Muito obrigado, professora Kátia, pela sua apresentação. Queremos convidar ao palco para juntar-se a essa mesa o senhor Marcos Aurélio de Araújo Gomes, ele que é presidente da Associação Profissional dos Geógrafos do Estado de São Paulo, a Progel, e atualmente atua como geógrafo no Departamento de Gestão Ambiental com licenciamento ambiental no Serviço Municipal de Saneamento Ambiental de Santo André, Semasa, conselheiro CREA-SP. Por favor, Marcos. Convidamos à tribuna o professor doutor Paulo de Tarso Amorim Castro, que abordará o tema A Mineração e a Geoética no Alvorecer do Século XXI. Senhoras e senhores, com vocês, professor doutor Paulo de Tarso. Ela difere da ética profissional, porque a ética profissional relaciona-se com os colegas em si e com a sociedade. Nesse caso, relação com o sistema Terra. E por que isso é importante? Esse gráfico que está aqui presente, ele mostra uma série... Acho que não vou conseguir mostrar, né? Aqui. Desculpem. Mostra aqui uma série de fenômenos naturais e a magnitude deles e a escala de retorno deles ao longo do tempo. Dentre esses aí, eu não vou entrar em detalhes, alguns são relacionados à dinâmica interna, outros à dinâmica externa e outros à dinâmica extraplanetária. E dentre esses todos, esses em vermelho têm interferência antrópica na sua ação. Então, a ação humana interfere, sim, no conjunto de fenômenos naturais que ocorrem no sistema Terra. Em função disso, que a geoética se faz importante. Mas não somente isso, né? Outros fenômenos, outros fatores também são importantes. Já no Rio Mais 20, Ricardo já falava que existe uma relação importante dos fenômenos naturais que também são importantes para as transformações no planeta, mas, embora não sejam relacionados diretamente à ação humana, mas são importantes dentro desse contexto. Lembrando que o sistema natural também é importante e conhecê-lo é importante para fazer as análises relacionadas às transformações que a Terra hoje apresenta. Bom, vamos dar uma olhada rapidamente dentro desse contexto, na evolução da relação da humanidade com o sistema Terra.
Então, a gente pode imaginar um conjunto de fases que continuam acontecendo. A primeira delas vem desde os princípios da sociedade humana, que é relacionada à utilização dos materiais geológicos como recurso e para expressão cultural. Isso vem desde dos primeiros momentos que nós nos entendemos como uma sociedade, como um conjunto de pessoas. Depois, mais à frente, a partir dos anos 1500, 1600, o conhecimento sobre o planeta Terra. Então, toda aquela relação de conhecimento, a Terra não sendo mais, o sistema não sendo mais geocêntrico, né? Não sendo plano, né? A Terra não sendo plana também, isso já vem há muito tempo. Não é? Depois a gente pode pensar numa fase que começou mais ou menos em 1970, de preservação dos recursos naturais e preocupação com a degradação ambiental. Isso vem dos meados do século XX, a abordagem científica e a prática relacionada a isso vem mais ou menos dessa época. Quarta fase, né, estudos de eventos naturais potencialmente letais. Então, vem os tsunamis, a queda dos asteroides, né, o vulcanismo, essa preocupação que a humanidade tem relacionada então, à questão da Terra. E um quinto período, quinta fase, seria a base para o desenvolvimento social sustentável. Quando a gente compara isso, coloca isso com o gráfico de evolução da população humana, a gente percebe que existe essa relação. Né? Que desde um simples uso do material para arte, para cultura e para fazer utensílios que interessam à humanidade, até a fase da preocupação mais ampla, está relacionado com o aumento da população humana. Nós sabemos também que, a partir de 2008, a população urbana mundial excede a população rural. Então, daí decorrem os problemas mais graves agora, né, de ocupação do espaço e preservação das fontes e dos recursos naturais, de natureza geológica, que a humanidade precisa. Isso são aspectos relacionados, então, à relação, né, da humanidade com o sistema Terra. Vou pedindo emprestado aqui alguma coisa do Waldo Menegatti, que é um autor importante, que fez análise sobre a questão do crescimento das grandes metrópoles, né, e apresenta uma classificação que não é dele, mas traz uma série de evoluções da concentração humana, chegando aos níveis das megalópolis atuais e até atingir grandes concentrações humanas em áreas. Aí ele cita, e eu trouxe aqui algumas delas rapidamente, né? A megalópole costeira do norte europeu, então, está mais ou menos com essa área, 71 milhões de habitantes. Atinge desde o Reino Unido, pegando a porção da Holanda, dos Países Baixos ali, né, numa grande concentração humana, toda conectada. Né, nos Estados Unidos também é a mesma coisa, tem essa megalópole costeira, 53 milhões de habitantes. E nós também estamos caminhando para isso, né, na conurbação, então, né, da região metropolitana de São Paulo, quando o Rio de Janeiro, e vamos também avançar nesse sentido aí. Ou seja, a concentração humana aumenta cada vez mais e avança sobre locais que têm recursos de natureza geológica importantes para a humanidade. Isso é uma realidade que nós temos que encarar. Não é? E isso gera conflitos com o uso dos recursos de natureza biótica. Né? Nós concentramos os seres humanos, existe uma relação um pouco complexa, porque alguns fatores são importantes. Por exemplo, a rigidez locacional dos recursos minerais. Eles estão onde eles estão. Não é? A expansão urbana pode ser planejada, né? Mas o local de ocorrência das áreas de mineração, não. Né? A rigidez locacional das nascentes, dos rios e das zonas de recarga dos aquíferos também é uma realidade que a gente não pode esquecer. Então, existe um conflito enorme entre a expansão das grandes cidades e a conservação e o potencial de preservação para a utilização desses recursos.
O próprio Menegatti traz também esse tetraedro aí com os pontos importantes dentro desse contexto. Todos eles são importantes, estão ali colocados, eu não vou citar um a um. E, inclusive, que as arestas das conexões entre eles são também igualmente importantes. Essa é a relação, né, a possibilidade que a humanidade tem de conviver entre si e de preservar locais que mantêm rochas ou substâncias que sejam importantes para ela e importantes para a manutenção do sistema Terra também. Ele fala, então, do modelo tridimensional da tecnosfera, urbanosfera, aqui mostrada rapidamente, né? Conectando então todos os três ou os quatro sistemas esféricos do sistema Terra dentro de uma metrópole. Ao mesmo tempo, ele fala e traz que as megalópolis são as conexões não somente superficiais, através das rotas aéreas, né? Mas também os túneis, ductos, as rodovias e ferrovias que conectam as megalópolis, formando então o grande tecido urbano que a humanidade está construindo cada vez mais. Bom, e aí a gente vem para... Não poderia ser diferente de onde eu veio, com as catástrofes que estão acontecendo lá, uma pequena relação, né, com o quadrilátero ferrífero e a necessidade de se fazer essas grandes conexões que é a geoética e a aplicação em relação com a mineração nos proporcionam nesse momento. Eis aqui o quadrilátero, né? A maioria de vocês conhece, pelo menos uma visão geral. O que é importante disso está no pé dessa imagem, infelizmente, do lado de lá, talvez seja melhor. 21,8% da população de Minas Gerais está na região do quadrilátero ferrífero do seu entorno. E 27% do PIB de Minas Gerais está ali. Então é uma área populosa, 4 milhões e 200 mil pessoas, numa região de menos de 70 mil hectares, 70 quilômetros quadrados. Essas aqui são as rochas, eu não vou entrar em detalhe. Né? O que importa para a gente nesse momento, para um dos aspectos, é o fato de que essa figura mostra para a gente em azul as regiões que são as zonas de recarga dos aquíferos e que, não por um acaso, mas por uma coincidência geológica natural, onde se concentram boa parte dessas zonas em azul, as rochas ricas em ferro. Né? Então já existe um conflito então, entre a preservação dos mananciais de água e a exploração do ferro como um todo na região. Olhando aí numa outra visão, então nós temos aí os grandes rios da região que nascem ali. Ouro Preto está nessa posição aqui embaixo, na quina de baixo, Belo Horizonte nessa posição, Ouro Preto nessa posição. Né? As nascentes do Velhas, o Paraupeba, as zonas de recarga no alto, né? As drenagens colocadas e as unidades de conservação em um verde em cima das regiões montanhosas, em alguns desses locais aqui. Eis aqui a distribuição das minas, das barragens que foram rompidas desde 2015 até essa de 2019, e a distribuição das minas aí, né, permeando então todos os vales, as cabeceiras dos vales daquela região. Em vermelho são todas da Vale, em azul são das demais empresas que têm relação com as indústrias siderúrgicas lá. A Vale é eminentemente exportadora. Né? Região metropolitana de Belo Horizonte e a expansão urbana. Então, a expansão urbana, sobretudo dos condomínios de classe média alta, avançam sobre as regiões que são os mananciais de água, né, que servem a região metropolitana, que são as zonas de recarga dos aquíferos e que também são as zonas de mineração. Então, o conflito se estabelece e esse conflito tem a ver com o nosso objeto aqui, que é a geoética e uma das aplicações dela, né? Do planejamento, né, das ações e do avanço da megalópole, da metrópole no momento, né, em relação às zonas de importância para ela de sustentação da sua existência. Não é novo para o mundo, embora seja recente,
que existem visões da boa globalização relacionadas a isso. Então, o PNUD traz algumas indicações, alguns procedimentos e métodos relacionados a essa integração, né, e a governança do setor da mineração. As bases estão todas aí colocadas, são documentos importantes, mundiais, né, que dão a sustentação, então, às ações relacionadas a isso. Então, governança na mineração é essa relação da sociedade civil, do poder constituído, das empresas de mineração e outras partes interessadas. Não é uma visão extrativista única, mas é uma INEM de administração, né, do governo central, do governo estaduais, mas é uma relação com a sociedade, e isso é indissolúvel num mundo cada vez mais globalizado e megalopolizado, se é que a gente pode falar essa expressão aqui. Não é? Bom, e aí nós, com base naquele conjunto de documentos, que eu não entrei em detalhe, nós temos, como sociedade mundial, temos duas opções em relação aos recursos de natureza geológica. Minerar tem duas possibilidades, sim ou não. Né? Sim, a parte de baixo tem a ver com a governança, que é a gestão dessas todas essas partes em relação ao sistema, e não somente governo e mineração. Não é comum a gente ver isso por aí, mas não significa também a gestão disso. Né? Nunca utilizar é uma possibilidade. Né? Essa segunda, deixar para as gerações futuras, não é exatamente o que as empresas de mineração costumam avaliar. Né? É possível isso, da mesma forma que nós podemos deixar para as gerações futuras, né, sistemas naturais que possam ser importantes e interessantes, né, para a manutenção do sistema Terra. Nós também podemos pensar isso em termos de rochas e os seus recursos, né, para a humanidade. Então, a tomada de decisão, ela não é uma tomada de decisão unilateral nem bilateral, ela é polilateral. Né? Se a gente for olhar rapidamente, são poucos slides agora, o que a gente vê também como a realidade para a região do quadrilátero ferrífero é essa imagem que mostra o IDH municipal, os municípios e a relação e a participação da agropecuária no PIB municipal. Em verde são os municípios que têm a maior participação da agropecuária. Em azul, aqueles que a indústria mineral, extrativa mineral, é mais importante, e esses mais acima aqui são a parte do setor de serviços. E a gente vê que, independente disso tudo que eu esteja falando aqui, a mineração, ela contribui para o crescimento do IDH municipal, dos municípios onde elas estão, as minas estão instaladas. Mas, e também, aqui tem um gráfico também, com vários nomes de cidades, eu não vou entrar em detalhes neles, infelizmente, não tem tempo, já estourei. Mas a gente vê os gráficos de variação dos PIBs per capita municipais em diversos municípios. Os que mais crescem, as barras maiores, são aqueles da mineração. No entanto, o salário médio mensal, esse aqui é o salário médio mensal, desculpem, né? Ele está muito abaixo do PIB per capita de Brumadinho. Ou seja, não tem distribuição de renda nisso, a concentração de renda, né, porque o modelo é exportador, é o que reina na região, apesar do ganho dos municípios em que tem as empresas de mineração. Esse é o último gráfico, né? Mostra para a gente, então, uma série de questões relacionadas, infelizmente, isso aqui eu não consigo mostrar direito, mas o entulhamento dos canais dos rios avança ao longo do tempo, o volume de rejeitos estéreo também avança ao longo do tempo, o saneamento básico não avança ao longo do tempo, a população cresce regional ao longo do tempo. Essa linha aqui é a linha da legislação ambiental. Ora, se todos os fatores ruins estão crescendo após a legislação ambiental, não quer dizer que ela seja culpada disso. Não é isso que eu estou querendo dizer. É que, apesar da existência dela, nós não conseguimos fazer uma transformação, a utilização dos recursos de uma maneira adequada. E, por isso, então, a geoética relacionada às atividades de mineração se faz importante. A mudança dos paradigmas,
né, para muito, para além somente da legislação ambiental atual. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Paulo, pela sua apresentação, professor Paulo de Tarso, e ouviremos agora a palestra Ética e Exercício Profissional. Para isso, convidamos Marcos Aurélio de Araújo Gomes. Bom dia a todos. Foi muito bom ouvi-los, porque mostra também uma preocupação. O que eu vou mostrar é uma preocupação quanto à questão da geoética, mas o que eu vou mostrar agora é a questão da ética pela visão do Conselho Regional, pelo nosso sistema Confecrea. E vou pontuar alguns elementos aqui. É isso que norteia a nossa atuação profissional atualmente, em que pese a necessidade de amadurecer uma visão sobre o significado de geoética, né? Então vamos lá. Os conselhos de fiscalização são criados para aquelas profissões que o Estado considera que merece algum acompanhamento. A questão da, pode ter algum prejuízo quanto à prestação de serviço, e aí isso pode afetar a saúde, segurança, patrimônio, pôr em risco a questão da liberdade. Então, quando o Estado percebe que tem algumas profissões que no desempenho das suas atividades pode colocar em risco esses elementos, então o próprio Estado cria o chamado conselho, até porque o Estado não tem condição própria de promover a fiscalização desses profissionais, e nesse sentido ele chama os próprios, cria conselhos na formação de uma autarquia, e esses próprios, essa autarquia vai fazer a fiscalização de seus pares, tá? Então, no nosso país, tem algumas profissões que são regulamentadas, outras que não são regulamentadas, né? E é isso. Então, em que pese nas nossas profissões, são estas elencadas, aí eu fiz um recorte somente daquelas profissões ligadas à geociências, né, todas as nossas profissões são regulamentadas, em ordem cronológica, né, a observação que eu faço é em relação aos oceanógrafos, que, embora tenha sua lei, não está, não foi atribuído um conselho de fiscalização. Então, a profissão está regulamentada, mas não foi atribuído um conselho para que possa fazer a fiscalização da atuação desses profissionais, né? E os geofísicos, que são os nossos mais novos irmãos dentro dessa estrutura jurídica, que estão com um projeto de lei em tramitação. Esperamos que em breve isso se configure numa lei que oriente a esses profissionais. Bom, então, para todos esses profissionais, nós temos o sistema Confecrea, que é o sistema desenvolvido aí pelo Estado para que faça a fiscalização dos profissionais das geociências, bem como os engenheiros e agrônomos também. Bom,
Esse sistema Confecrea, ele tem a função, assim como todo o conselho, de proteger a sociedade, de resguardar a sociedade, de fiscalizar a atuação desses profissionais. É um órgão regulador e acaba gerando as normas de atuação profissional, normatiza a atuação desses profissionais. A instituição de ensino nos dá a formação, o conhecimento, mas quem passa as atribuições são os conselhos. São os conselhos que dizem o que o profissional pode ou não pode fazer. Né? E aí, do ponto de vista de uma organização profissional, mas para ilustrar isso que eu estou dizendo, nós temos aqui esse simbolismo dos níveis de organização profissional, porque depois que a gente se forma, sai da faculdade, eu costumo dizer que corta o cordão umbilical com a instituição de ensino, a qual a gente vive de forma bastante intensa, tal. Agora somos profissionais, temos que atuar no mercado. E aí agora nós, o que eu sempre prego, que as associações profissionais são as entidades mais adequadas para congregar esses profissionais e que possa ajudá-lo no desenvolvimento da atuação dos mesmos. Eles promovem a valorização do profissional. Os conselhos, como eu já falei, fazem a fiscalização da atuação e os sindicatos, que é um outro nível de organização, prezam por defender a atuação profissional do ponto de vista trabalhista. Aqui é uma outra forma de representar o que eu acabei de dizer. Bom, então, e aí a gente começa a entrar em ética propriamente dita, né? E ética fala sobre comportamento humano, da vontade de se querer fazer alguma coisa ou da obrigação de ter que ser feito, uma separação do bem e o mal. Certo ou errado, são essas questões que ficam pairando na nossa cabeça. Ética é fazer a coisa certa. Né? E aí, de novo, representando de forma mais sintética isso. Modo de ser, caráter, comportamento, conduta, são esses elementos que prezam numa conduta ética de um profissional. Porque eu estou falando de ética do ponto de vista profissional. Né? Aristóteles dizia que nossas ações viram hábitos, os hábitos viram nosso caráter, o caráter se transforma em nosso destino, as pessoas se acostumam com o bem e o mal, negativo torna-se vício, assim como fazer coisas erradas. Se eu me acostumo a sempre fazer coisas erradas, eu vou acabar introduzindo esse tipo de prática nefasta no meu dia a dia. Né? Então, vamos fazer sempre a coisa certa. E aí, alguns filósofos que a gente aprendeu a gostar, né? Valorizar, e aí eu coloco aqui o Mário Sérgio Cortella, né? Onde ele diz isso: existem coisas que eu quero, mas não devo. Existem coisas que eu devo, mas não posso. E existem coisas que eu posso, mas não quero. Né? Todos temos paz de espírito quando aquilo que queremos é o que podemos e é o que devemos. Né? Pontos aí para a gente refletir. Né? Para quem tiver interesse, na internet tem uma entrevista do professor Cortella com o Jô Soares, que ele explora bastante esse conceito de ética e já viralizou aí há muitos anos na internet, é fácil de encontrar, sugiro a assistirem e um convite à reflexão. Né? Sobre os instrumentos do CREA, nós temos aí a resolução 1002 de 2002, bem como a 1004, de 2003. São elas que tratam do regulamento de ética profissional e que envolve todos os profissionais do sistema. Né? Traz os fundamentos éticos, as condutas, os direitos e deveres do profissional. É esse livrinho
que está sendo mostrado aqui na apresentação, e o stand da, do Confia, e da Mutua, melhor dizendo, lá fora, tem vários exemplares, quem quiser pode ir lá pegar um, tá bom? O código de ética tem alguns princípios, né? E os principais aqui eu estou chamando, que são os princípios éticos, os deveres e as condutas vedadas, ou seja, aquelas que não se devem praticar jamais, né? Eu vou entrar nas condutas vedadas, até por conta do tempo, e porque é o que pega na hora da atuação profissional, né? Então, tá lá. Descumprir voluntariamente e injustificadamente os deveres de ofício. O cliente contrata você, você assina um contrato, que seja verbal, né? Para a ética isso não é problema. Pega um primeiro pagamento e aí de repente o profissional desaparece. Isso já dá uma dor de cabeça, né? Então, para coibir esse tipo de prática, a primeira frase, né? Usar de privilégio profissional de forma discriminatória. Ah, eu sou profissional tal e você não é, então baixa tua bola, eu que sou importante aqui, e aí você desmerece outras profissões por conta da sua, né? Prestar de má fé qualquer ato que resulte em dano, né? E chega a envolver até imperícia nesse caso. Aceitar trabalho para o qual não tenha qualificação é fazer um trabalho a qual você não teve atribuição para isso. Vamos colocar uma situação emblemática. É um engenheiro elétrico querendo fazer um trabalho de engenheiro civil, sendo que o elétrico não teria formação para isso. Um exemplo, né? Omitir ou ocultar fato, né, que transgrida a ética profissional. Formular uma proposta de salário inferior ao mínimo praticado pelo mercado. E existem alguns locais, até municípios, depende de algumas regiões, que foi definido um salário mínimo profissional. Os profissionais que atuarem naquela determinada localidade que está vigente essa normativa não podem praticar um salário menor do que aquela normativa especifica. Apresentar proposta de honorários com valores muito acima também do mercado. Usar de artifícios para obtenção de vantagens indevidas, né? A obra ou o serviço não é nem tão complexo, mas a gente pinta ele de tal maneira para tentar ter uma vantagem em cima disso, né? Impedir aqui o acesso de colaboradores no desenvolvimento profissional. Tenho funcionários que trabalham comigo, mas eu faço de tudo para que eles continuem nessa condição profissional, na função que exercem, não permitindo o desenvolvimento dos mesmos. Descuidar das medidas de segurança e saúde, né? Basicamente, utilização de EPIs como exemplo. Suspender serviços contratados injustificadamente, né? Impor ritmo de trabalho excessivo ou assédio aos seus próprios funcionários, colaboradores, intervir em trabalho de outro profissional sem autorização do mesmo, né? Isso é um aspecto muito negligenciado na nossa área. Mas pegar um trabalho de um outro e começar a alterar sem que tenha autorização do mesmo. Intervir em referir-se preconceituosamente a outro profissional ou profissão, mesmo que seja uma profissão fora do nosso sistema. Agir discriminatoriamente contra outro profissional ou profissão. Atentar contra a liberdade profissional ou direitos profissionais, né?
Às vezes nós temos uma situação entre multiprofissionais que pode atuar num determinado tema. E a gente não pode coibir, atentar contra a liberdade do outro profissional para atuar no mesmo tema em que estamos atuando. E prestar qualquer ato que resulte dano ambiental à saúde, ao patrimônio, né, ao meio ambiente, né, são os aspectos que têm relevância, esses 18 itens citados, de condutas vedadas, ou seja, condutas que não podem ser praticadas. A questão da ética, ela é baseada muito na questão da relação que o profissional tem com os demais colegas de trabalho, outros profissionais, relação também com o cliente, relação com o meio. Então, o código de ética do CREA é baseado nos relacionamentos que o profissional desenvolverá com o mercado, com o cliente, outros profissionais, como já foi dito, né? Quando existe uma ação de penalidade por algum profissional que lesou algum princípio do código de ética, então existem essas duas ações penais que podem ser aplicadas. A primeira é uma mais simples, é uma advertência reservada. E como que isso funciona, né? É aberto um processo de possível infração ética. Esse processo vai para a câmara profissional a qual o profissional pertence. Os pares analisam o processo, as informações contidas, e decidem por abrir um processo de ética. Porque pode ser que eles decidam que os elementos apontados não são infrações, e aí a coisa se encerra por ali, é cancelado aquele processo. Mas se não for cancelado e der andamento, o processo vai para os pares. E os pares analisando, e vamos imaginar que concluam que há indícios, sim, de falta ética, esse processo ele é enviado para uma comissão de ética que o CREA possui. A comissão de ética dentro do CREA é, eu diria para vocês, uma das principais comissões dentro do sistema. Porque uma das ações que o Ministério Público tem em relação aos conselhos é quanto à fiscalização. Essa é a principal atividade de um conselho. E quando a gente fala de fiscalização, estamos falando de atuação de comissões de ética. Então, se um conselho não está fazendo o seu trabalho direito, significa, por exemplo, um baixo número de processos de ética. E aí, das duas, uma. Ou os profissionais está diminuindo a quantidade de ações lesivas, ou o conselho não está fazendo bem o seu trabalho. Seja como for, o Ministério Público Federal vai em cima e vai tentar estudar o que está acontecendo, né? Mas vamos seguir aqui na apresentação, né? E antes que eu me esqueça. E caso a comissão de ética perceba que realmente há uma situação lesiva, ela chama os profissionais envolvidos, denunciantes e denunciado, por exemplo, colhe as informações, faz um relatório e manda para a câmara do profissional. Comissão de ética não julga, o máximo que ela faz é colher as informações, fazer um relatório e manda para a câmara do profissional, onde os seus pares estão lá, e os pares que vão receber essas informações do grupo de ética e vão julgar o profissional. E são eles que vão determinar, inclusive, penalidades, caso julguem para tal. Bom, voltando aqui para a apresentação, a segunda e última penalidade para a ética é a questão da censura pública, né? É anotada nos assentamentos do profissional, é feito também publicação no jornal,
nas unidades do CREA e fica um tempo específico isso publicado nessas unidades, né? E temos também as penalidades administrativas que já saem da questão da ética. Então, nós temos aí advertências reservadas ou censura públicas que podem ser aplicadas, multa, suspensão temporária ou cancelamento do registro. E aí o mais grave é o cancelamento, porque aí o sujeito não vai mais poder atuar profissionalmente. Má conduta, escândalos, condenação definitiva já transitada e julgado pela justiça. Né? Então, esses elementos que podem conduzir a uma situação de cancelamento. E aí, só para umas discussões, e praticamente já finalizo aqui a apresentação, é que quando a gente fala de um geoética e alguns elementos ficaram na minha cabeça, povoando, me chamando a atenção, então eu chamo a atenção aqui da teoria dos geossistemas, que vem da teoria geral de sistemas, isso, mas dentro da geografia temos um geógrafo russo, Sochava, que levantou esse aspecto, voltado à questão da localização, o conceito do princípio de precaução, que já vi na fala de algumas pessoas aqui que norteiam as preocupações com ética, a própria sustentabilidade, que também é um outro elemento digno de nota e que chama a nossa atenção em profissionais das geociências. Esses elementos estão sempre povoando as nossas preocupações e isso, de alguma maneira, também faz parte do que nós temos de preocupação ética, né? E os desafios que nós temos agora para o início do século, que são esses elementos aqui, que também já foram falados pelo professor, que me antecedeu, né? E que ética tem tudo a ver com o momento atual que nós vivemos. Tá? Finalizo agora com o Leandro Karnal, né? Que deixa muito claro, numa frase: as pessoas éticas têm amigos e os canalhas têm cúmplices. E os cúmplices fazem delações premiadas. O prêmio que a vida oferece a uma pessoa com ética é ela ter amigos. O castigo do canalha é que ele só encontra gente como ele, que um dia vai gravá-lo e vai guardar para usar na ocasião adequada. Né? Então, esse é o nosso Karnal. Agradeço a atenção de todos. Muito obrigado. Nós que agradecemos, Marcos Aurélio, pela sua apresentação. Aliás, agradecemos a todos os participantes desta mesa por suas explanações. Teremos agora o momento de debate. Para participar, basta você levantar a mão e uma das nossas recepcionistas levará o microfone até você. Só um momentinho, por favor. As bases dos microfones, elas estão aqui no fundo, na lateral do palco. Portanto, se houver alguma interferência, queiram, por gentileza, apontar a antena do microfone naquela direção. Ao fazer a pergunta, nós vamos pedir que, por gentileza, você se identifique antes com o nome, enfim, entidade ou empresa. E para conduzir este debate, tem a palavra, então, o professor doutor Paulo César Bogiani. Só avisar também que o café também foi postergado o horário para ficarem tranquilos, né? Nós vamos ter mais 20 minutos, né, para essas perguntas. Eu só queria fazer uma pequena síntese. Eu acho que é importante o crescimento e a importância desse tema da geoética, mais voltada na questão dos profissionais da geologia especificamente. Eu gostei muito da apresentação do Marcos, de mostrar que nós estamos atuando em outros profissionais, né? Meteorologistas, os geógrafos, os oceanógrafos e os geofísicos. E que nós temos também um outro profissional de geociências, que são os professores, né? Nós temos um curso de formação de professor, que é uma licenciatura em geociência e educação ambiental, que ela não está sendo fiscalizada por esses órgãos, né?
Até porque os professores, acho que não precisam ser fiscalizados, né? Claro que sim, tem também as questões éticas voltadas, né? Então, a gente também tem esse outro tipo de profissional, mas foi muito enriquecedora a apresentação de vocês. Curioso que esse tema de geoética, no aspecto da geociência, mais da geologia, envolve pessoas que estão muito envolvidas com a questão da geoconservação, que mostra uma questão que a gente não fala só de pedra, né? Fala do aspecto humano. Mas eu acho que fica uma questão muito importante aí, eu acho importante a função do CREA como fiscalizador, gostei dessa de proteger e resguardar a sociedade, né? Então a função do CREA tem isso, é importante, e a gente vê o nosso lado na formação profissional, no sentido de que o ideal era não ter os órgãos fiscalizadores, era nós formarmos profissionais realmente éticos, né? Mas abre as perguntas, por favor. Bom dia. Meu nome é Júlio César Arraia, sou do Sindicato dos Geólogos do Estado de Mato Grosso. Esse tema é muito novo, eu não tenho experiência nenhuma na questão da geoética, né? No sentido de bases científicas, né? De vivência. Mas eu gostaria, quando ouvir a fala de todos vocês, que a geoética versus cidadania, ou com cidadania, né? Eu achei que nós devíamos enfrentar mais esse problema. Não como um ser individual, a geoética como um ser individual, mas de ação coletiva social, né? Uma social lítica, social com política. Então, o que seria isso? É a voz da geologia ecoando na sociedade, né? Eu não quero que nós tenhamos uma OAB aqui dentro, mesmo porque a OAB ela é centenária, ela é muito retrógrada, reacionária, né? Ela é conservadora. Nós precisamos de coisas mais evoluídas hoje. Mas a OAB ela dá palpite em tudo, né? Muito mais do que o CREA. Então ela é vista na sociedade, e sua ética também, né? Se tiver. Então nós não estamos inseridos na discussão política, geologia, as nossas geociências. Não estamos fazendo política, não temos políticos, né? Tudo é decidido no Congresso Nacional hoje, a política, a geologia, tudo é decidido lá, a política nacional. O que nós estamos vendo na geologia? A geologia vem sendo fatiada e todos querem, como um exemplo, gerir, por exemplo, a água. A SUSUS, que alguma engenharia vai tirar a água para ela, vai levar a água para ela, que hoje a geologia tem muita influência na água. E dizem que essa água vai ser tirada da geologia. Né? Por quê? Pela força política de outras ciências, de outras engenharias. Né? Vamos dar um exemplo. Em Brumadinho. O Embrumadinho só prendeu técnicos, engenheiros. Por que que prenderam só engenheiros? Porque nossa ética não está sendo respeitada. O histórico do que aconteceu lá chegou-se só no final, no rabo da cobra, não na cabeça. Né? Dá outro exemplo. Nós temos muitos profissionais, professores, 40 horas. Falamos de professores, vou encerrar. 40 horas, né? Mas como os salários são muito pequenos, esses professores estão na iniciativa privada, né? Concorrendo com profissionais já consagrados e com alunos. Então, nós temos que ter essa ética, essa visão de ética também social. Né? Então, eu faço a pergunta, politizar e fazer política também reforça a nossa geoética? Né? E vou dar mais um exemplo. Lá em Cuiabá, o promotor, ele, com a caneta, com a força da caneta e o poder que os promotores do Brasil têm hoje, toda a questão de água mineral, água subterrânea, passou hoje para ele determina a política no estado, né? no município de Cuiabá. E a geologia não é ouvida. Então a nossa ética está errada, porque não fazemos política e não nos inserimos no contexto. Muito obrigado. Companheiro, bom dia. Vou pontuar alguns aspectos que você disse. Do ponto de vista da água, eu acho que me chamou bem a atenção. Você falou assim, os geólogos estão tirando a água dos geólogos. Não, eu acho que só tem um ente aí responsável, caso isso ocorra, que são os próprios geólogos. Pelo CREA, concluindo o que eu quero dizer, né? A cabeça vai mais rápido do que a boca e a gente vai atropelando os assuntos. Então, assim, só os geólogos, se eles permitirem que isso aconteça.
E coisa que eu não acredito pelos vários profissionais que eu conheço, amigos que eu conheço, a responsabilidade que tem pelos recursos naturais. Então, eu me sinto muito à vontade entre os geólogos. E aí eu te digo agora, do ponto de vista do CREA, nós temos uma resolução chamada 1073 de 2016, que diz o seguinte: o profissional que pode trabalhar com aquilo que ele estudou. Então, se durante a graduação a gente puxa uma disciplina, por exemplo, de uma politécnica, esse geólogo poderia, no CREA, quando solicitasse o seu registro, pedir extensão de atribuição por conta de um conhecimento que ele puxou de um departamento fora da geologia. E aí o CREA reconhece esse novo conhecimento como uma extensão de atribuição. O CREA vai pegar essa solicitação do profissional, vai avaliar e, deferindo positivamente, o geólogo poderá trabalhar com esse outro elemento. Ah, mas e se eu já me formei há não sei quantos anos, tal? Como que eu faço? Se você fez especialização ou pós-graduação, enfim, também é válido nesse conceito que eu acabei de passar para você. Então, uma coisa é o aspecto legal da atuação profissional, né? Para mim está muito claro o que os geólogos podem fazer. Talvez não fique claro para a sociedade, e aí é um trabalho de divulgação do potencial de que um profissional da geologia pode fazer, assim como os profissionais, de uma forma mais geral, das geociências aqui, pelo nosso tema. Então, acho que eu consigo te responder em parte o teu questionamento. Fábio Reis, presidente da FEBRAGEL, queria agradecer a todos pela presença, né, e pelo aceite ao convite. Só vou fazer, acho que, algumas informações, né, que acho que são esclarecimentos que são importantes, principalmente com jovens aqui, porque quando a gente fala com FEA e CREA, de uma forma geral, a gente pensa em algo que vem lá do governo, né? Parece que é um extraterrestre que está vindo para mexer na nossa profissão, tá? Mas a ignorância entre nós é tanta, e eu falo isso com toda certeza, que as pessoas não sabem o que é o sistema CONFEA-CREA, porque o sistema CONFEA-CREA, basicamente, ele é gerido e ele é regulamentado em todas as instâncias por nós. Então, quando nós estamos falando que o CREA ou o CONFEA não faz algo, ou que o CREA ou o CONFEA é uma porcaria, que eu já ouvi isso em vários, basicamente, essas pessoas estão falando que nós, profissionais, engenheiros, geólogos, geógrafos, professores, porque no CREA, quem são os conselheiros que fazem as resoluções, inclusive esse código de ética, inclusive análise do processo, são os conselheiros que são eleitos nas entidades e associações profissionais. E também pelos professores, alguns professores, porque a grande maioria das universidades recusam a mandar professores para fazer essa participação ética dentro do conselho, que é uma atribuição por lei. Quando a gente está falando que o sistema CONFEA-CREA ou CONFEA é uma porcaria, nós estamos falando que nós somos uma porcaria, que a nossa participação é uma porcaria, que a nossa participação política na sociedade é uma porcaria. Tá? Então, reflitam antes de criticar, por exemplo, que o CREA não está fazendo nada, porque isso significa que nós não estamos fazendo nada. Você não está fazendo nada. Você que olhar no espelho não está fazendo nada. Então, eu acho que isso é importante colocar. E chamar as pessoas para participar, Bojane, porque, por exemplo, tem universidades no Brasil que não mandam representantes. E tem um outro ponto, né, que eu acho, por exemplo, o Código de Ética, sabe quem faz o Código de Ética? Não é o Conselho Federal, é o Colégio de Entidades Nacionais. Ou seja, todas as entidades nacionais que fazem parte do sistema CONFEA-CREA é o que produz esse Código de Ética. Inclusive, eu convido aos colegas e a SBG, né, que não faz parte do Colégio Nacional de Entidades, a participar e a gente inserir isso dentro do Código de Ética, a questão da geoética. Tá bom? Obrigado, desculpa essa professora. Eu queria deixar mais para as perguntas,
curta, por favor. Sou Cláudio, Cláudio Siqueira, sou geólogo, né, professor aposentado na UFMG, geociência da UFMG. E seria literalmente... O senhor gostaria de fazer uma pergunta? Com a provocação, com um bom sentido. Eu só vou pedir para ser breve. Não, vou ser bem breve. Pode contar um minuto aí. Tá? A questão também do CONFIA ou dos CREAS tem a ver de que, além dos geólogos, geógrafos e outros, tem os engenheiros, engenheiros civis e outros. Né? Que isso se dá, então, no campo da política das entidades, de como você consegue definir as linhas dessa política. Só os dois, seja Paulo, que eu acho que o cidadão megapolitano eu aprendi, interessante, eu acho que temos que utilizar isso, Megalópolis. Eu acho que as questões foram bem explicadas. Quanto à questão da ética, eu queria só levantar se esses conselhos, como o Fábio levantou, dentro do CONFIA ou dos CREAS, algum deles, está discutindo a questão, um dos aspectos, por exemplo, que eu acho que, nesse momento, em Minas Gerais, nesses últimos 2 anos, 3 anos, teve uma experiência riquíssima nessas questões que estão sendo colocadas aqui. Uma delas é o seguinte, se está sendo discutido ou levantado a questão do apoio do CONFIA ou dos CREAS a profissionais que querem fazer alguma denúncia da empresa, da sua empresa, no sentido de algum tipo de estudo que tem problemas, mas a empresa não aceita o relatório que ele apresenta. Não aceita. Se o CREA CONFIA tem algum espaço nesse sentido de receber esse tipo de crítica. Tá? E de proteger o profissional ao fazer esse tipo de crítica. Isso é um aspecto. E o último, que seria o seguinte, que tem uma questão que é extremamente séria no momento, que é a da terceirização, ou até quarteirização. Né? Então, inclusive, seja em Minas ou seja em qualquer lugar, um percentual muito alto dos profissionais, inclusive dos geólogos, engenheiros e tudo mais, são de terceiras, são de quartas. E muitas vezes as empresas já fizeram acordos, aí estou só fechando, já fizeram acordos com os sindicatos ou as entidades dos profissionais empregados da empresa. Mas esses que chegam não conhecem. Muitas vezes isso. Então é só isso que eu gostaria de saber se está sendo discutido. Muito obrigado. Sim. Bom, em relação a denúncia. O CREA aceita qualquer denúncia que seja feita, ela começa o processo de investigação de forma imediata. Existem situações que o denunciante é um funcionário da própria empresa que atua, e aí a minha sugestão é até que faça denúncia anônima, talvez o funcionário se sinta mais à vontade com isso. É investigado da mesma maneira, o CREA tem a obrigação de fazer isso. Quanto à denúncia anônima, é uma ação que eu conheço do CREA São Paulo. Desconheço se o procedimento de denúncia anônima também é utilizado nas outras unidades regionais do CREA. E quando eu falo regionais, são estaduais, na esfera estadual. Então, é isso. Tá? Então, essa fica a dica aí. Né? Renato Andrade, geólogo, diretor da Associação Baiana de Geólogos. Tudo o que tem de positivo, e não é pouca coisa na área das geociências, decorre da conduta, da capacidade técnica, seriedade e comportamento ético de nossos colegas. O pré-sal existe decorrente da capacidade de nossos colegas da Petrobras. Mas é preciso ver aqueles que têm conduta que não condiz de ética. E aí eu pergunto ao colega, a gente conhece esses profissionais, não é? O sistema CONFIA não tem um cadastro de profissionais que estão com censura pública ou que tiveram seu registro suspenso. Então, a sociedade precisa também conhecer esses profissionais. E aí a questão da celeridade. Vamos pensar no caso de Mariana.
tem algum profissional que atuou de forma antiética por imperícia? Cadê esses profissionais? Cadê esses processos? Por alguns tempos. Eu não falo nem de Brumadinho recente. Então, o sistema tem que... Eu só vou fazer o seguinte, agora a gente encerra, porque já terminou o nosso tempo. Aí vamos fazer um minuto, por favor, de cada mesa. Aí você pode já responder isso usando o seu um minuto. E aí cada membro aqui da mesa fecha a sua conclusão. Por favor, um minuto. Posso lhe falar mais com o Brumadinho, embora também não possa aprofundar a questão de detalhes. Eu sei que quando estava aquele circo e tal, e engenheiros foram presos e tal... Qual foi o papel do CREA nesse sentido? Rapidamente prestar as informações dos profissionais que têm um registro em São Paulo e que para atuar em Minas Gerais tem que ter visto em Minas Gerais, é um visto que permite a atuação em outro estado. Então, qual é o papel do... Uma vez que foi levantado que os profissionais eram de São Paulo, então, vamos verificar como que está a atuação desses profissionais. Ele tem registro no estado de Minas Gerais? Tem. Ok. Eles estão fazendo aquele anotação de responsabilidade técnica pelos serviços ou obras prestadas? Esse documento é para isso. Esse atestado diz quem é responsável e pelo quê. E aí esses profissionais tinham esses documentos que foram apresentados... E do ponto de vista administrativo, estava tudo ok. O papel do CREA não é verificar se a barragem estava, a profundidade, a largura, a quantidade de rejeito estava adequada ou não. O papel do CREA é administrativo. Agora cabe à polícia fazer as investigações, polícia técnica, investigar o que aconteceu, né? Mas do ponto de vista de informações do sistema, estava lá. E por isso que não se justifica uma prisão daquela natureza, aquele circo que foi montado. Tá bom? É isso. Bom, com base no que foi dito a respeito das empresas, do papel do técnico, do geocientista, eu acho que tem uma questão que é própria nossa, né? Que é do próprio profissional, de como que ele encara aquilo, por mais que seja complicado dizer isso, mas eu acho que tem que ser dito, uma empresa que impõe um relatório ou uma posição do seu profissional, eu pessoalmente eu acho que esse profissional deveria até pensar em sair dela. Porque eu acho que nós não nos formamos, não aprendemos, não temos uma responsabilidade para pensar só no que vai ser o próprio emprego. Eu acho que isso é importante, mas acho que a gente também tem que pensar dessa maneira. O profissional, ele tem responsabilidade, sim, no momento que ele não se impõe enquanto profissional e não coloca o seu conhecimento na frente disso tudo. Então, assim... É difícil, mas eu acho que isso é ética, né? Isso é geoética, quando você está trabalhando com o sistema Terra. Tem uma ética pessoal, uma ética profissional, tem a ética relativa ao conhecimento que você está colocando ali naquele seu relatório, naquele seu trabalho. Então, é uma coisa que tem várias mãos. Tem a da empresa, tem a do professor com aluno, tem do pesquisador com pesquisador, tem aí um campo de muitas searas. E todas elas têm que ser movidas por essa questão da ética. E como somos geocientistas, a nossa ética com a Terra também tem que ser promovida. Então, é meio que nesse gancho que a gente acho que precisa caminhar nessa discussão, que é muito interessante, né? Obrigado. País e no mundo de frustrações. Eu acho que todos aqui se sentem frustrados. Quem está nas universidades, seja como aluno, como docente, como pesquisador, e até os profissionais que estão atuando aí na sociedade, devem estar frustrados de ver os grandes cortes que estão sendo feitos na educação, na pesquisa. E isso nos frustra. Né? Foi falado aqui sobre a questão da geoética e cidadania, mas a cidadania envolve a questão da conscientização.
E eu costumo dizer, buscando lá, do ponto de vista da psiquiatria, que a conscientização envolve dois eixos, o estar consciente e o ser consciente. E isso eu trago para a ética e para a geoética. Né? Eu acho que todo profissional, eu tenho certeza, todo profissional, todo estudante, todo geocientista, ele está consciente. O que a gente propõe é uma reflexão do, para além do estar, sermos conscientes. Para além da racionalização da questão ética e geoética, atuarmos de forma ética e geoética. E é essa a proposta dessa mesa hoje. Eu até proponho ao sistema CREA-CONFEA que, se quiser discutir, traga alguns dos princípios da geoética para dentro do código de ética profissional. Porque a geoética não está relacionada somente aos geocientistas. O engenheiro civil, ele também intervém no sistema Terra. Né? O geofísico que está chegando aí. Então, essas questões têm que estar, mas também têm que ser parte da consciência dos profissionais. Bem, o que eu gostaria de dizer rapidamente é que a geoética, ela coloca uma outra realidade que muitos de nós aqui, quando estudamos, não tínhamos. Que é essa relação do espaço restrito humano. Já não é mais possível trabalhar dentro do contexto de exploração e de explotação para, como se fosse descolado de uma realidade social. As megalópolis absorvem tudo quanto é recurso de natureza geológica, mas elas também precisam, e nós precisamos entender que eles são finitos, que existe uma série de ocupações que estão em conflito. Quer seja no Mato Grosso, quer seja em Minas Gerais ou São Paulo, existem conflitos de uso. Então nós temos que incorporar dentro da nossa visão esse aspecto. Nós temos que incorporar o fato de que a geologia não é mais parte dela, ou as geociências não são somente para explotação de recursos de natureza geológica. Não é mais isso. Nós temos que olhar para frente. O tempo é curto, o espaço é pequeno, né? E há demanda de recursos muito grande. Agradeço a todos, nós vamos ter que encerrar, foi muito útil. Amanhã tem a questão da formação profissional, acho que esse tema volta. É muito bom saber o papel do CREA como órgão fiscalizador, e foi colocado muito bem. E lembrando aí que o Fábio falou que o CREA somos nós, né? Então os profissionais não fiquem esperando, acho que tem muito essa postura de esperar o CREA. Tem que ir lá, ativo. E só lembrando aqui, o Sclear colocou, nós temos um problema muito sério, que não é do profissional, mas é o que o profissional sofre, que é o assédio moral. Nós tivemos um caso claro aqui no DNPM, você era secretário, nós tentamos conversar com você, você nem deu resposta, depois nós vamos conversar a respeito. Então, não é só a questão de empresa, eu acho que tem as instituições também, e essa questão de assédio moral é muito séria. Obrigado. Nós que agradecemos aos painelistas, ao moderador. Faremos um rápido intervalo, voltamos em 10 minutos com a mesa redonda Valorização e Soluções Sustentáveis das Atividades Minerárias do Brasil. Esperamos todos aqui em 10 minutos.